Beleza com vocês? Está começando mais um vídeo aqui no meu canal TV Vlogs Igor, morando atualmente em Portugal. Galera, hoje estou aqui num parque aquático Amarante. Cara, é um lugar maravilhoso. É um pouco grande do que o Termas Hot World. Caraca, eu me apaixonei esse parque aquático Amarante. Então, faz o seguinte, gente, vai deixando seu 10 likes. Demorou, gente? Se inscreva no canal. Opa, engasguei. Se inscreva no canal, beleza, gente? Ativa no sininho para não perder os próximos vídeos, demorou? E compartilha esse vídeo que é muito, muito, muito importante, fechou? Ah, mais uma coisa, comenta, fechou? E galera, não se esqueça de seguir nas minhas redes sociais, fechou? Então é isso, gente, fica aí com o videoclipe sensacional aqui no Parque Aquático Amarante e é nóis! We're searching for the lost and found. But you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Shadows in the atmosphere, charting the stratosphere, yeah. I prayed for you and kept you near, in hopes you'd chase away my fears. I'm on my own, you made it so, and now I'm chasing nightmares too. I used to run with you through the great big leaves, laugh at you when you laugh at me. Hope for us because I believe. No point in blaming you, you did not know. Oh. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. Bom, galera, é isso. Esse foi o vídeo.
vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse parque Amarante de Portugal. Se vocês curtiram, vai deixando seus 10 likes. Demorou, gente? Se inscreva no canal. Beleza, gente? Ativa no sininho para não perder os próximos vídeos. Demorou? E compartilha esse vídeo que é muito, muito, muito importante. Fechou? Ah, mais uma coisa. Comenta, fechou? E galera, não se esqueça de seguir nas minhas redes sociais. Fechou? Então é isso, gente. Muito obrigado vocês terem assistido. Valeu, gente. Um forte abraço. Valeu, falou e eu fui! It's